questão psicológica, você pode informar a maneira que foi atendido aquele paciente, da questão psicológica dele, na questão social, dentro do CIAP. Ele não trabalha só a doença diagnosticada, né? Então, ele vem a questão social, psicológica da pessoa que está aqui. Então, assim, dentro desse acolhimento, isso é favorável, né? Dentro da situação do acolhimento desse indivíduo, é muito favorável. É... porque a gente fala assim, máquina e pessoa. A gente tem que também pensar que quando chega aqui, você tem que conversar. Então, você saber como funciona, você esquece um pouco, depois você passa a informação para o sistema. Mas assim, essa conversa, essa relação de conversar dentro da consulta, você consegue depois passar, observar e deixar um pouco de lado na hora da consulta. Então, o medo do profissional é que tenha essa distância. A pessoa chega, você fica aqui digitando. Sim, você teve dor de barriga, tá dormindo bem, nem olha. O olhar, né, dentro da pessoa fica distante. Mas aí, quando você tem o conhecimento, pode depois buscar toda essa situação aqui dentro e você fica mais tranquila. Por isso que é preciso conhecer o sistema.